Mandei ver. Ei, vem fazer isso. Come on.
atrás, eu vi, ó.
Thank you.
fazer o que é da senhora na manifestação. Eu lhe mandei chegar em casa, vem manifestar. Thank you.
Ele é meu colo, pá. É Thank you.
Thank you.
Acorda cedo, põe o pé na estrada. Deixa o filho em casa com uma vontade de voltar pra casa. Quando chega a praça,